Pessoal, o vídeo de hoje tá muito legal porque o Ryder e o Chase vão ir pra pré juntos e depois vai acontecer uma coisa muito estranha com o Chase, tá bom? Então assista o final desse vídeo, comenta hashtag Patrulha Canina e também vou mandar pro vídeo que esse vídeo aqui tá muito da hora. Ai, eu tô tentando ligar pro Chase faz muito tempo, só que aquele cachorrinho não me atende, né? Quer dizer, ô Chase, cadê você? O alô, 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 nem ferrando que ele não respondeu e também não me atende. Gente, estamos com crédito aí, será que você consegue me emprestar o crédito? Não, ai, o moço correu, deixou você sozinho. Aquele moço ali não é de confiança não, tá bom? Porque ele deixou você sozinho aqui, moça. Enfim, vou lá tentar achar aqui o Chase, porque o Chase me marcou, né? Quer dizer, a gente marcou de ir pra praia junto. E cadê aquele, ai, aquele espertinho? Ele furou o nosso encontro na praia, nosso rolezão semanal de praia. E é claro, né, a gente vai ter que ir lá agora correndo, porque eu acho que o Chase, sabe o que aconteceu? Ele não quis falar pra mim ir pra praia junto com ele, porque senão eu vou atrapalhar o esquema dele com a Sky. Ah, o cachorro, o carro desviou, eu ia roubar aquele carro ali. Calma, ó, eu falar em 3, 2, 1 e vai aparecer um carro pra mim, ó, 3, 2, 1, ai caramba, nossa, o que aconteceu? Caiu de lado do carro, não deu muito certo. Enfim, eu vou tentar acelerar o máximo possível pra gente ir pra praia já rapidão, porque, ai, nossa, eu acredito que o Chase está aprontando alguma coisa. Ele não me falou que, quer dizer, a gente marcou o horário, ele não me falou que ia atrasar. Então, será que ele não me falou que ia atrasar? Ele atrasou, nossa, esse carro aqui é maluco. Ai, eita, ai, vai pra cá. Ô, Leão, desculpa aí, Mufasa. Ai, meu Deus, o Mufasa tá meio maluco ali no meio do caminho. Ai, deixa eu descer pra cá mesmo, cortar caminho aqui. Ai, ai, meu Deus. O carro vai capotar, a gente não vai conseguir nem chegar lá vivo, né? Enfim, tudo culpa do Chase, né? Porque ele tá fazendo eu acelerar tanto que eu tô perdendo o controle do carro. Ai, gente, corta caminho aqui. Opa, beleza. Ai, pronto, já cheguei aqui na praia. Agora é só procurar o Chase. Se ele estiver junto com a Sky, eu não vou nem falar nada, não vou nem atrapalhar. Porque pode ser o encontro deles, né? Porque, sabe, o Chase gosta muito da Sky. Eu que não vou atrapalhar ele no esqueminha dele, tá bom? Agora eu vou me esconder aqui, quer dizer, vou procurar ele. Mas se eu achar ele, eu vou me esconder. Se eu achar ele junto com a Sky. Opa, Chase, cadê você, amigão? Cadê você? Pelo jeito, o Ryder está procurando o amigo Chase dele. Mas como eu falei, eu vou encontrar o Chase primeiro e eu vou fazer alguma coisa pro Chase se transformar no mal e atacar o Ryder, alguma coisa, ou fazer alguma coisa bem estranha com as pessoas aqui, quer ver? Aí eu vou trollar o Ryder e junto o Chase. Eu vou encontrar ele primeiro do que esse Ryderzinho. E agora, ai, ele vai ver. Ele vai procurar o Chase, mas o Chase vai estar totalmente mudado. O Chase vai ter se virado um Chase do mal. Ai, é melhor correr muito. Chase, cadê você, amiguinho? O outro dia eu acabei transformando a Sky no mal e ela atacou todo mundo aqui da praia. E agora eu vou transformar o Chase em algum, ai, algum bicho muito, muito do mal. Quer ver, ó? Senhora, sai da minha frente, sua feia. Eu gosto muito do mal. Cadê Chase, amiguinho? Cadê você? Eu falei que eu vou te encontrar. Eu falei que eu vou transformar você em algo muito, muito assustador. Ai, ai. Se o Ryder encontrar ele primeiro, eu vou perder meu plano maligno. Não! Agora eu que vou brincar, achar o Chase. Chase! Alô? Ele tá ali. Ele tá ali, o Chase. Pois bem, agora eu vou fazer o quê? Eu vou transformar ele em algo muito assustador e algo que ele vai ficar super rebelde. Mas hoje eu vou zoar com o Chase. Não vou transformar ele só em algo do mal. Eu vou transformar ele num palhaço. Sabe o que vai acontecer quando ele virar um palhaço? Ai, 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 vocês vão ver agora. Ai, pessoal, o Ryder.xz quer transformar o Chase num palhaço. Como assim, galera? O que será que o Ryder do mal vai aprontar agora com o Chase? Ai, coitado, né? Vamos continuar essa história e vamos acompanhar até o final pra ver o que vai acontecer. Cuidado com medo. Ai, ai, Chase, aqui você está. Quem mandou você andar sozinho, né? Ai, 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 você nunca aprendeu, não? Agora eu vou dar um soco nele. Toma, vira do mal. Ai, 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 é isso. Não, vem aqui, ó. Eu vou ter que explodir ele, então. Eu vou ter que explodir ele na porrada. Toma, toma, Chase. Vira do mal. Ai, toma aqui. Toma, toma, toma. Isso, isso. Agora corre. Corre, corre. Ele vai saber que nada aconteceu. Ele sabe que eu vou atacar de novo. Eu vou atacar uma bomba de gás agora nele. Atacar bem nele. Ah, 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 aquele Chase vai acordar como um monstro. Aí eu vou transformar ele no palhaço, porque ele vai sentir uma dor de barriga muito grande. E agora eu vou ser o culpado por isso. Ai, que isso, eu acabei pegando também um veneno que eu ataquei nele. Agora você vai me esconder aqui e esperar o Ryder vir tudo felizão, que o Chase vai ser transformado no do mal. Ele aqui foi meu melhor plano, né? Ele vai ter uma diarreia tão grande.
Ai, o que aconteceu comigo? Eu tô meio estranho. Acho que. Ai, eu vou levantar. Ai, que isso? Agora eu estou me sentindo muito estranho. Ai, que vontade de. Ai, o que aconteceu comigo? Eu me transformei em algo do mal. Só que a maldade pra mim é que eu vou cagar. Eu tô com diarreia muito forte. Ai, eu vou ter que cagar no meio de todo mundo. Ai, eu não sei aqui, gente. Ai, sei aqui, gente, eu vou ter que cagar no meio de todo mundo. Quem não me deixar cagar, sabe o que eu vou fazer? Eu vou atacar. Toma, sua véia. Ai, eu não sei o que me transformou no mal, mas agora eu vou ser do mal com todo mundo. Ai, sai daqui, ó. Agora eu vou cagar um pouquinho. Ai, eu me contorci aqui, deixa eu cagar rapidinho. Ai, só um cocôzinho mesmo. Ai, isso, nada demais. Hoje, pessoal, vocês entenderam isso? O Harley transformou o Harley do mal, né? Transformou o Chase no mal, só que agora ele vai passar vergonha porque vai ter que cagar no meio da rua na frente de todo mundo. Coitado, né? Quando o Chase voltar ao normal, todo mundo vai zoar ele porque ele vai parecer um cagão. Ai, coitado de Chase. Eu não sei o que aconteceu comigo, mas eu tô com vontade muito grande de atacar as pessoas e cagar ao mesmo tempo. Cada pessoa que eu atacar, eu vou ter que cagar. Ai, toma. Ai, agora eu vou ter que cagar em cima dessa pessoa. Ai, sua mulher fedida. Essa blusinha branca sua vai virar cheia de cocô agora. Ai, deixa eu cagar aqui em cima de você. Toma, dona. Pode ficar aí. Ai, isso. Ai, eu tô me contorcendo tudo pra cagar aqui. Ai, eu sei. Ai, acho que eu vou cagar na praia. Ai, eu não sei o que aconteceu comigo, mas eu tô me sentindo muito mal e eu tenho vontade. Então, cada pessoa que eu ataco, eu tenho que cagar, não entendi. Ai, que vontade de atacar todo mundo nessa praia. Ai, senhor, você tá mostrando no celular, por quê? Toma isso. Agora eu vou ter que cagar em cima do seu corpo, né? Porque você é um cocôzão. Ai, toma. Toma aqui. Deixa eu passar em cima de você aqui. Agora toma, deixa eu cagar em você. Ai, que cocôzinho de boa. Ai, que nojento isso. E aí, senhor, tá dormindo no meu cocô aí? Ai, pessoal, pelo jeito eu escutei aqui que o Chase tá maluco. Ele simplesmente ficou cheio de sangue com olho vermelho e tá cagando na praia inteira. Eu não entendi o que aconteceu com ele. Ele deve ter sido enfeitiçado pelo Rider do Mal novamente, igual a Sky. Ô, senhor, você viu alguém? Ai, calma, deixa eu procurar alguém que foi atacado aqui. Será que alguém foi atacado por aqui? Ah, eu não sei, porque... Ah, ele tá bem ali na frente. Será que ele foi atacado por todo mundo? Gente, deixa eu ver o que tá acontecendo. Aí eu vou seguir ele, vou ver o que tá acontecendo, porque ele tá ali, ó, as pessoas tá tirando foto dele, tipo, como se ele fosse um bicho do mal. Ai, que coisa de coisa, deixa eu dar uma volta aqui, e vou ver se ele realmente se transformou em algo do mal, né, porque as pessoas, elas gostam de espalhar fake news. Ai, que é isso? Não, ele tá cheio de sangue, isso aqui não é o Chase que eu conheço. Aí vou me esconder aqui e vou seguir ele. Ai, não é possível isso. Ai, gente. Ai, você dá um rolezinho aqui, encontrar as pessoas pra me cagar em cima. Ai, deixa eu ver. Tem uns bobocó aqui atrás de mim, né? Ai, eu poderia muito atacar o meu amigo Raider, quer dizer, meu antigo amigo. Oi, senhora, deixa eu atacar você. Ai, toma isso. Agora eu vou ter que cagar em cima de você, porque não sei o que aconteceu comigo, mas sempre quando eu ataco alguém, ai, eu tenho que cagar em cima da pessoa, então, desculpa, senhora, mas é isso que eu vou fazer. Ai, que? Como assim? Ele falou que ele tem que cagar nas pessoas. Olha isso, ele acabou de cagar na senhora. Olha o cocôzinho dele aí. Que nojo, Chase. Eu vou ter que acabar com você agora. Toma. Ai, eu acho que o tiro não... Olha, o tiro não acerta nele, ó. Ai, toma. Toma, eu vou ter que... Gente, ele tá indestrutível. Eu vou ter que pedir ajuda da patrulha canina mesmo, porque o Chase, ele simplesmente se transformou em algo muito assustador. Deixa eu tentar acabar com ele com a bazuca logo. Ai, deixa eu ver. Toma essa bola aqui, toma. Eu realmente consegui matar o Chase. Não, porque... Ai, gente. Ai, espera aí, quando ele acordar, ele se transforma em algo normal. Não coisa do mal, né? Deixa eu ver aqui, deixa eu tentar apagar o fogo aqui. Aí, apagou o fogo já. Oi, gente, volta sendo mal, por favor. Volta sendo bem, por favor. Ai, eu não sei o que aconteceu com ele. O Chase foi morto pelo Rider Isaac, foi muito bom. Eu mal saberia que meu plano muito do mal de transformar o Chase em um cagão daria tão bem assim. Agora o Chase vai ter que voltar sendo bem, porque o Rider simplesmente acabou com a minha maldição. Mas vai ter volta, tá bom, Rider? Vai ter volta, Rider. Você é um cocô, você acabou com a minha melhor invenção. Ai, ele me viu. Corre. Ai. Ele é muito da mãe. Eu ainda vou acabar com essa patrulha com o menino do bem. Ai, sai, para de atirar em mim.
Toma isso! Agora ele vai acordar com muito bravo comigo. E aí é melhor correr. E o Ben, aí, não venceu hoje porque o mal é muito forte. Pessoal, será realmente que o mal venceu hoje e que o Ben perdeu? Você vai ter que ver essa continuação dessa história do Raider aqui da Patrulha Canina do Mal nos próximos vídeos. Então assiste aqui sempre no canal, porque esse Raider do Mal tem que ser parado de algum jeito, gente. Ele fica transformando em todo mundo do mal. E agora a gente vai ter que descobrir se o Raider vai conseguir destruir esse Raider do Mal. Galera, conto com vocês no próximo vídeo. Então falou, até o próximo.